One Piece é uma montanha russa de emoções. Em um capítulo você acha que tudo terminará em breve com a ascensão de novos poderes, e no outro fica estabelecido porque não se deve subestimar os mais poderosos. Big Mom mostra um dos poderes mais absurdos de toda a série, e Kaido continua onde sempre esteve, no topo da cadeia alimentar. No um contra um, sempre aposte em Kaido. Porém, algo passou despercebido, um poder oculto ligado à vontade dos D, e claro, quem será o salvador de Luffy? Quer saber esses segredos? Então se liga que eu vou falar nisso agora. Fala galera, Evandro Fuzari aqui com mais um vídeo pra vocês. Como vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Que capítulo foi esse? Que final de capítulo? Eu gosto como Oda joga as expectativas dos Yonkous lá embaixo e no próximo fala: calma galera, respira, vocês não viram nada ainda. Sensacional esse capítulo, principalmente as páginas finais. E tem uma coisa muito legal nesse vídeo, assiste até o fim, que é uma parte de erro de tradução que não foi colocada nem mesmo na tradução oficial da Viz em inglês, e nos diz muito sobre os poderes de Luffy, principalmente a vontade dos D. Então assiste até o final. Então espero que você se divirta com esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever, escrito Manga Galáctico, dispara o like. E agora com vocês todos os segredos de One Piece 1013. Capítulo abre com Nami, que se recusa a fugir por não conseguir perdoar o que Uchi fez, bater numa criança. E ela está convicta, e isso é bom de se ver em Nami, considerando que Big Mom está praticamente respirando ali em sua nuca. Big Mom ainda segue preocupada com Otama, o que deu tempo para Uchi se recuperar do último ataque de Nami, apenas para ver Nami mais uma vez utilizando seu tornado tempo. Destaque para o smile do elefante, que a cabeça do usuário está na tromba do elefante. Bom, Uchi evita esse último ataque de Nami e acaba agarrando ela. Está prestes a esmagar o seu crânio com uma cabeçada, mas eis que Big Mom nos brinda com um belíssimo fanservice, uma incrível referência direta a Godzilla, que é um dos maiores expoentes da cultura pop japonesa, ao fundir Hera, Prometheus e Napoleão em uma arma muito parecida com um canhão que dispara um novo ataque chamado Maser Cannon, num feixe poderosíssimo que acaba atravessando o estômago da poderosa Uchi. Os canhões Maser são parte integrante do mundo de Godzilla, e curiosamente, olha que legal, a primeira vez que eles foram utilizados dentro da série foi justamente em dois monstros que eram irmãos, onde um morreria pelo ataque desse canhão, mas acabou sendo salvo por seu irmão. E meus amigos, os poderes da Big Mom são absurdos demais, ela não para de nos surpreender. Furar a pele dura de um Zoan mítico sem usar haki só mostra o quão ofensivo e superior é essa fusão. Não à toa é nomeado com um canhão que oblitera kaijus. Uchi acaba sendo nocauteado e por fim Hera é revelada. Napoleão e Prometheus estão muito felizes de ter uma nova companheira. Dizem que, ao contrário de Zeus, Hera está muito em sintonia com eles. Zeus nunca poderia realizar um ataque combinado com o que eles acabaram de fazer. E agora acaba sendo até mesmo revelado que Prometheus pediu a Big Mom alguns capítulos atrás. O sortudo pediu uma namorada e 5 minutos depois arrumou uma, e você aí dormindo com o travesseiro de waifu. Vamos voltar pra cá. Que deselegante. Né? Porém, Hera não se preocupa com o Prometheus, não quer nem saber. Ela só obedece a Big Mom, e coitado do Zeus nesses painéis, ele se vê ignorado por seus irmãos. Venami, que acaba se recusando também a olhar para ele, pois ainda está com raiva por ele ter abandonado ela. Big Mom então nota Zeus, que pede desculpas a ela e diz que está feliz em ver que agora eles seriam 4 irmãos, 4 homens. Mas mais uma vez acaba recusado por Big Mom, que diz que não precisa mais dele por suas falhas, e acaba ordenando que Hera coma Zeus para consumir seu fragmento de alma e com isso ficar maior e mais forte. Hera morde Zeus e começa a comê-lo, enquanto Big Mom puxa a Tama para longe de Usopp, Enami tirando ela do perigo, dizendo que os chapéus de palha são piratas terríveis e ela não deveria estar ao lado deles. E então temos uma sequência de coisas muito interessantes, hein galera. Zeus
está chorando e se desculpando com Nami, dizendo que ele é apenas um covarde. Ele não podia recusar as ordens da Big Mom por conta disso. Big Mom, por outro lado, não deixará Zeus partir por ter um fragmento da sua alma. Zeus, em seus últimos momentos, pela primeira e última vez em sua vida, se rebela e ataca Big Mom. No entanto, Big Mom acaba esmagando Zeus casualmente, em uma cena que torna até engraçado de se ver. Mas por que essas cenas são interessantes, galera? Confirma que Big Mom não pode desfazer Zeus à distância. Ela realmente precisa tocar nele para pegar o fragmento da sua alma de volta, ou mandar um home seu consumi-lo. O que já abre uma brecha que Zeus pode viver sim longe da Big Mom. Outra coisa, deu a entender que Zeus seguia as ordens de Big Mom por puro medo e não pelo vínculo de sua alma, algo que forçosamente faria Zeus seguir os seus comandos. Puro medo, não existe um controle absoluto. Aqui talvez seja bom esperar as traduções oficiais desse diálogo de Zeus, porque se for realmente por conta disso, por medo, Zeus tem seu livre arbítrio, inclusive talvez possa carregar alguém sim além da Big Mom. Big Mom retirou então parte da alma dele e deixou um fragmento para Hera consumir. Nami acaba sentindo pena de Zeus, então ela tira suas bolas pretas para ele comer e se recuperar para fugir. Mas Zeus está muito fraco, com sua alma machucada, e não consegue alcançar as bolas. Hera voa em direção e come todas as bolas pretas junto de um Zeus bem fraquinho. Vemos um balão de fala de Hera dizendo que agora ela está cheia de força. E vamos lá, galera, o fato de Big Mom deixar Zeus vivo é um alento para quem acha que ele realmente morreu. Talvez ele ainda possa voltar. Se você notar nessa cena, Hera engole Zeus, as bolas pretas e o bastão do clima de Nami, tudo ao mesmo tempo. Isso mesmo, o tato climático de Nami está dentro da boca de Hera quando Zeus acabou sendo consumido, e abre uma pequena possibilidade de que Zeus talvez tenha entrado no bastão bem nesse momento para conseguir sobreviver, porque já vimos Zeus entrar no bastão de Nami, principalmente entrando e saindo quando eles estavam no navio velejando. Ou Zeus pode sim ter sido consumido e pode se alimentar de Hera de dentro para fora, fazendo quem sabe uma aparição surpresa e voltando à vida. Tama acaba falando para Nami e Usopp utilizar essa chance para fugir da Big Mom, e Big Mom fica com raiva porque ela percebe que Tama decidiu fugir e não ficar com ela, e agora diz que vai matar a criança também. Big Mom é muito doida. Eu fico feliz que a Big Mom tenha se voltado contra o Tama nesse ponto, e acaba até odiando os chapéus de palha, quebrando a possível aliança. Esse vínculo de Otami e Big Mom, sendo duradouro, seria muito Deus Ex Machina, galera. Aconteceu tudo muito rápido, e na melhor das hipóteses, o desfecho final aqui foi realmente para tirar Uchi e Peijuan do encalço deles, que devem voltar logo logo por conta dos seus frutos. O personagem da Big Mom tem sido incrivelmente consistente. Ela quer uma utopia onde todos são iguais, mas terá que ser nos seus termos egoístas, ou aquele país será completamente aniquilado. Ela é um doce com seus filhos mais novos, que a fazem lembrar de seus amigos da infância, mas ela os matará se eles forem contra suas palavras. É por isso que Big Mom não se preocupa com seus filhos mais velhos, porque eles já têm seus próprios pensamentos independentes dela. E é por isso que ela estava tão pronta para matar Lola, porque ela a deixou. Ela será um doce com as pessoas que são completamente subservientes a ela, mas perante a Big Mom qualquer um pode vir a morrer, não importa quem seja. Big Mom com Napoleão está prestes a atacar Nami, Usopp e Tama juntos, mas eis que surge o nosso Punk, aquele que personifica o nome da pior geração, Capitão Kid, e então agarra a cabeça de Big Mom com sua enorme mão feita toda de metal e a enterra no chão. É muito legal, galera. O nome desse capítulo, Anarchy from BM, é uma brincadeira com o nome da música e hino punk do Sex Pistols. Aliás, eu recomendo muito você reler essa página escutando essa música. Vai te dar um hype monstruoso. Vamos lá.
Por que Big Mom não utiliza a haki de observação simplesmente para desviar desses ataques como que o Kid, Donnie ou Law ou qualquer personagem? Porque ela provavelmente nunca teve realmente a necessidade de utilizar esse haki de observação. Ela disse a Kaido para se esquivar do ataque de Zoro, porque nesse ponto ela sabia a potência do golpe. Só que com ela, até esse ponto da trama foi diferente. Ela nunca se sentiu ameaçada o suficiente para prestar atenção em ninguém. E é revelado que você precisa ficar calmo para que a observação funcione melhor. Big Mom não é uma pessoa muito calma. Isso é uma das coisas mais legais do personagem Big Mom. Essa mulher não dá a mínima para nada. Ela simplesmente entra em qualquer lugar, faz o que quiser enquanto está rindo. Ela é a encarnação absoluta do poder, caos e da loucura. Sobre Kid versus Big Mom, eu acho que o Kid não é páreo para ela, a não ser que ele tenha realmente uma carta na manga, como quem sabe um despertar do seu fruto. Ainda não vimos o Kid dando tudo, mas já sabemos que ele não tem o haki avançado. E como Law também está a caminho em direção a Big Mom, podemos ter os dois contra ela acontecendo, mas definitivamente eu quero ver muito Kid sozinho contra Big Mom, nem que seja por alguns momentos. E agora vamos para o ápice desse capítulo. No telhado de Onigashima, Kaido em sua forma humano está sozinho e ofegante. Ele diz que sabia que ia acabar assim desde o início, que Luffy conseguiu uma nova arma, mas ficou arrogante, se achando. Fazia muito tempo que ele não ficava tão ansioso, mas ele apenas cometeu um erro. Ele deveria ter cortado a cabeça do chapéu de palha e declarado a vitória. Se ele não provar isso, a fé deles em Luffy nunca terminará. Em uma cena épica, vemos Luffy inconsciente caindo da ilha de Onigashima. Uau, meus amigos, esses últimos momentos me pegaram completamente desprevenido. Eu realmente não esperava por isso. Muita coisa nessa cena. Primeiro, vale destacar algo incrível ligado a esse discurso de Kaido no capítulo 1011, galera. Mesmo a tradução oficial da Viz em inglês deixou algo muito importante e interessante de lado. Quem notou isso foi o Sandman, que é um dos maiores tradutores da internet de conteúdo de One Piece. Ele é japonês, então é real isso. Na versão final, Kaido diz a Luffy que quanto mais precária a situação, mais o Luffy ri. Só que eles ignoraram algo muito importante. Tem mais um fragmento nesse diálogo que não foi colocado. Kaido diz algo que deixa entreaberto com três pontinhos e não completa a frase. Ele fala: e quanto mais você ri, você, três pontinhos, Luffy. Kaido está insinuando que se Luffy, à vontade dos D, rir, algo vai acontecer. Por exemplo, quanto mais você ri, mais forte será a vontade dos D. Oda está deliberadamente escondendo o que Kaido disse aqui nesses três pontos, galera. Essa linha é tão importante que talvez mereça um vídeo só dela. É por isso que o Kaido fez esse discurso agora, que deveria ter cortado a cabeça do Luffy. Quanto mais Luffy ri, mais algo perigoso pode acontecer. Eu simplesmente adoro como o Kaido ele quebra qualquer escala de poder em One Piece. Ele já tancou 12 ataques nomeados de personagens diferentes. Ele tem lutado sem parar por cerca de 20 capítulos. Ele é simplesmente um monstro. E eu gosto de ver Kaido emocional nessa cena. Triste porque Luffy não conseguiu dar uma boa luta para ele. Ainda não acabou, mas é interessante. O que as pessoas esquecem de Kaido é que ele tem uma relação muito estranha com a morte. Isto fascina. Então, quantas pessoas pensavam que Kaido era apenas um saco de pancada para todas as 9 bainhas e mesmo supernovas? Eu creio que ele estava apenas levando esses ataques de frente porque estava genuinamente curioso para ver se algum desses ataques poderia representar qualquer tipo de ameaça letal para ele. Eu acho que apenas se esquivar e nocautear os seus inimigos com apenas um golpe não iria satisfazer a sua curiosidade. Ele queria ver o que significava a raiva dos samurais e da nova geração, e se suas habilidades poderiam realmente levá-lo à morte. Com base no seu passado, sabemos
que Kaido não se opõe a morrer, mas apenas se certas condições forem atendidas, como quem sabe um duelo lendário contra o Barba Branca e Marineford. Creio que Kaido é muito mais complexo e problemático do que imaginamos. É assim que se parece a criatura mais forte do mundo. E sendo sincero, esse aqui é meio que um capítulo de redenção do Oda. Depois de fazer Big Mom voltar a ser o que sempre foi, fico aliviado também de ver Kaido vencendo Luffy. Eu nunca gostei da ideia de Luffy vencer Kaido tão rapidamente. E desde que testemunhei a introdução dessa camada divina do dragão, eu entendo que o Luffy tem que vencê-lo pelo bem do andamento da história, mas fico feliz que Oda ainda esteja dificultando bastante as coisas para o Chapéu de Palha. Agora, o que acontecerá com Luffy? Tem diversas possibilidades. Yamato pode revelar sua fruta e salvar Luffy, é uma possibilidade. Colocando aí diretamente Yamato como quem sabe um possível candidato já para entrar na tripulação. Já vem flertando bastante tempo com isso. Aliás, desconfio mais que quem Lau mandou para o telhado agora pode ser o próprio Yamato que vai segurar Kaido ali no topo. Yamato e Kaido têm um encontro há muito esperado no arco de Wano. E provavelmente pode acabar iniciando a história de fundo do Kaido, e tanto o início quanto o fim da história de Kaido pode marcar, quem sabe, o final do terceiro ato, que sempre acaba em tragédia. Imaginem que legal seria Oda colocar a tragédia como sendo diretamente da história de Kaido. Outro que pode brilhar é Momonosuke, que pode pegar Luffy antes de tocar no mar ou no chão em sua forma dracônica e voar de volta para o telhado. E quem sabe, Luffy ao presenciar Yamato derrotado, pode acabar despertando a sua quinta marcha. Momo está usando o seu haki direto para ver como Luffy está e pode acabar realmente fazendo esse ato de bravura. Agora, se Luffy realmente cair, sabemos que o submarino do Law ainda está ali embaixo no mar. Vimos no capítulo 997, na cena em que Kaido levanta Onigashima, então eles podem acabar resgatando o Chapéu de Palha. Quem sabe os filhos da Big Mom conseguiram finalmente subir a cachoeira, possam ser aqueles que resgatem e façam Luffy ali um prisioneiro, ou mesmo a grande frota que viu o Vivrecard de Luffy se queimando desde a sua primeira derrota para Kaido. Mas sendo um pouquinho sincero, esse não parece ser o arco para a grande frota brilhar, porque o Wano já está severamente superlotado. Seria muito legal também se o Luffy caísse no barco do recém-chegado Eduardo Weevil, que usaria um Luffy inconsciente como um cinto, porque o Luffy é um elástico aos seus olhos. E claro, tem a opção que todos gostam, Shanks o Ruivo chegando em Wano. Ele resgatar Luffy inconsciente, sem um encontro literal entre eles, seria legal. Oda disse que Shanks ia se mover esse ano e pode acontecer dele mais uma vez tentar parar a tentativa de queimarem o mundo. O que posso afirmar, meus amigos, é que o Gear 5 se intensifica. Nenhuma das técnicas atuais do Luffy parece funcionar. E Oda já flertou com a quinta marcha, dando as caras em Wano. Se lembrem também que o capítulo 1014 será o último capítulo do tão esperado volume 100 de One Piece. Por isso, pode esperar algo grandioso para o próximo capítulo. E é isso, galera, esse capítulo foi muito bom, essa cena final me pegou completamente desprevenido. Quem vocês acham que vai salvar o Luffy? Pode ser Yamato, Momonosuke, ele vai cair no navio de alguém? Alguém vai chegar e salvá-lo? Vai ser o Buggy? Vai ser o Shanks? Vai ser o Weevil que vai usar o Luffy como um cinto para segurar suas calças? Os piratas da Big Mom? Muitas possibilidades. Qual a sua aposta? Deixa aqui nos comentários, quero saber. Se você gostou desse vídeo, deixa um like, compartilha com seus amigos. Até a próxima, valeu por assistir, fui.